contrário, teria a vergonha. Por mim, ela teria te deixado fazer o que se ela te ama. Então aproveita que ela nem sonha quem você é. É hora de parar com a preservada. Respeita a sua namorada. Agarra essa mulher em casa. Agarra ela em casa. Vive numa busca incessante pra achar alguém interessante. Sem enxergar que ela é brilhante, que ela é rara, véi. Sua namorada, agarra essa mulher em casa, agarra ela em casa, vive numa busca incessante, pra achar alguém interessante, terminaria se enxergasse o que tem dentro de casa. Ela queimou arroz, quebra copo na pia, tropeça no sofá, machuca o dedinho, a culpa ainda é minha. Ela ronca demais, mãos nas minhas camisas, dá até medo de olhar quando ela tá naqueles dias. É isso que eu falo pros outros, mas você sabe que o esquema é outro. Só falo isso pra malandro não querer crescer o ouro. Ajuda aí, véi. Tá doido que eu vou fazer propaganda de você. Isso não é medo de perder amor. É pavor, é pavor. Tá doido que eu vou fazer propaganda de você. Isso não é medo de perder amor. Cuido mesmo, pronto e acabou. Obrigado, meninas. Façam pedidos aí, façam pedidos.